que é estranho. Sarah Garza e sua rede de ex-agentes da SHIELD notaram um monte de anomalias temporais surgindo perto de seus antigos campos de batalha, de quando o Taskmaster era agente da SHIELD. Aí vem a parte estranha. Aquela coisa toda do reflexo fotográfico do Taskmaster corrói as memórias dele conforme ele memoriza os movimentos das pessoas. Achamos que a versão futura do Taskmaster, com o cérebro feito um queijo suíço, tá usando a tecnologia de viagem no tempo do maestro para ir atrás dos seus antigos companheiros de equipe porque não se lembra de trair eles pela primeira vez. Ah, de volta ao pós-apocalipse. Não parece mais empoeirado do que da última vez? Vamos ver se conseguimos encontrar o Taskmaster. Quem é? Sua arqueira favorita de 20 e tantos anos? Te vejo daqui a pouco, cara de caveira. Gente irritada chegando! Não quer desistir enquanto pode? Não? Você que sabe. Isso quer dizer que a amizade acabou? Ele pode não lembrar de mim, mas ainda conhece todos os nossos movimentos. Então é perigoso. Ah, não! Olha os vilões vindo e eu não sei que gracinha dizer! Vamos brincar um pouco. Como encontraram esse canal? Os velhos. Vocês ouviram o que ele disse? Acho que agora estamos no mesmo nível. Não dá pra ver com a máscara, mas eu tô sorrindo de orelha a orelha. Boa noite, bebezinho. Eu venci! Venci! Ah!
parecia família. Droga, era disso que eu tinha medo. Os Avengers. Os Avengers estão mortos. Não, em uma linha do tempo, talvez. Pense na gente como seu passado vindo te assombrar. Não quer resolver isso na conversa, tomando um café? É, não tava tentando. Acho que deles, por enquanto, era só isso. Nossa linha do tempo atual ainda está sendo afetada pelo maestro deste futuro apocalíptico. Assustador. Principalmente agora que o TM tem acesso. Você pelo menos se lembra do dia A? A ponte. Romanoff. É claro. Homens, estou enviando tudo o que sei para os seus dispositivos. Detenham eles. Com a mira nos seus velhos amiguinhos da Shield, Masters. Quem seria esse tal de Masters? Sua memória pode estar nebulosa, mas alguma parte de você se lembra de brincar de general de guerra. Isso não vai acabar bem pra você. Yeah.
passou. Ah, não. Uma tempestade de Tachyons enorme está chegando. Essa parece letal. Protejam! Rápido! O maestro sabe dessa viagem ao passado? Ele sabe o que eu quero que saiba. De um trono vazio. Entrem! De vocês, eu me lembro. Então, deve se lembrar que somos os caras legais aqui. Qual é, Taskmaster? Vamos deixar tudo isso pra lá. Eu... Tá bom. Mas não vai reclamar quando a gente te der uma surra. Thank you.
A Garza disse que a antiga equipe da SHIELD está presente e identificada. Mas, alguns deles levaram Tachyons na cabeça. Os médicos do formigueiro estão dando uma olhada neles agora. Palmas para todo mundo!